Desliga esse computador agora! 1, 2, 3! Acaba! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Ai, ai! Exatamente. Vamos rir! Vamos rir! Fala, Viote, tá bom? Cavalo! E morreu. E eu sei lá, porra! E quem disse que isso é problema meu? Tá bom, eu não vou aguentar mais! Tira! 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 Tira, tira, caralho! Tira, mano, tira! Tira! Ih, rapaz, que loucura!